que é mesmo. Lugarzinho sossegado, tranquilinho. Mercadinho aqui do lado. Uma casinha de frutas. Um carrinho saindo na contramão e desviando dele para não bater. Materialzinho de construção. Farmácia. É, aqui é a rua principal. Interessante, né? Bem simplesinho o lugar, ó. Gostoso. Aladir à direita. Opa, onde vamos sair aqui? Deixa eu ver. Outro mercadinho. Uma plaquinha de Jesus está voltando. Uma plaquinha de Prefeitura Municipal. Opa, Polícia Civil. Escritório Emater. Provedora de net, uma casinha para vender. Opa, já ficou melhor, hein, para mim. Vamos ver aqui o que nós temos aqui mais para frente. Gás do Renato. Ops. Vamos para direita agora. É o terminal rodoviário? Terminal rodoviário, é isso mesmo. Terminal de rodoviário. Ou do, não? Do rodoviário, é? É, é rodoviária mesmo. Vamos subir essa subida. Depois nós vamos descer essa descida. Estamos subindo aqui sem rumo. Olha lá o paredão. Ó, tem um paredão bonito. Ela é cercada de serras e morros bonitos, né? Uhum. Ó, flor lá, florzinha. Lá embaixo é onde fica os carros da prefeitura, bem, ó. Ah, é. Eu queria ir lá na igreja, cabeça passando totalmente por fora, mas para quem está passeando, olha que lugar bonito. O Burga passou por aqui. Aí outra pracinha. Uma pracinha aqui, ó. Uma pracinha boa para passar uns momentos agradáveis aí. Que é ali? É, o Google passou por aqui. Que já tá marcou, ali? Eu Geraldo que eu Correia, Milado. Geraldo Correia Melado, o que será que é? Bom, tem que tá escrito também lá. Praça de eventos. Ah, só então. É, só que isso não tá tendo eventos, né? É. Então tá guardando os carros da prefeitura. Aqui é um ginásio poliesportivo. Aqui embaixo a Madalena vai mostrar um campo de futebol. Lugarzinho tranquilo, ó. Olha que ladeirão. Oh, garoto. Traça o bicho. Traça o carro. Ó, vou fazer um voo de drone aqui, hein? Dá mesmo. Só que tem muito fio aqui. Ah, o fio sim. O beirão, que bonitinho o lugar. Ó, tem uma rocinha de milho, capãozinho de milho na cidade, umas mandioquinhas. Olha só. Aí, seu Mário. Seu Mário Nunes. Que lugar gostoso, hein? Vou dar uma paradinha aqui. Aqui tem passarinho, gente. Olha lá. Material de construção Coban lá em cima. Abrir a porta, sair, né? Sair um bocadinho. Né? É? Pequeninho. Isso é aqui atrás. Atrás, acho que é aqui atrás, ó. Desse sobrado aqui. Deixou aqui atrás o drone ou vai ser aqui ao mesmo tempo? O drone? O drone? E agora? Eu acho que tá ali, tá gravando, né? Tá gravando. Tá gravando. Tu és fiel. Bom, meus queridos amigos, eu subi o drone mais uma vez e dessa feita, nessa cidadezinha tranquila, e eu achei interessante
que nós temos duas igrejas ali. Eu não vi se as duas são católicas, porque às vezes a estrutura parece católica, mas não é. Essa aqui é uma que vocês estão vendo ali, tá? Eu não sei se ela é católica ou não, mas essa aqui é uma. A outra, eu acho que é a católica matriz. Mas é tão perto uma da outra, gente, que eu estive pensando, dá para fazer uma caminhada de uma até a outra? Se for, por exemplo, uma procissão, tem que ser muito devagar, porque é muito perto. Olha aí que beleza. É perto, tá vendo? Olha só. Pensa num lugarzinho tranquilo. Eu não conheço ninguém por enquanto aqui de São João da Mata. Mas se alguém estiver agora vendo esse vídeo e for de São João da Mata, por favor, entre em contato conosco para a gente conversar um pouco. Quem sabe na próxima vez que eu passar aí, eu tenho alguém para a gente estar ciceroneado. Ó, que chique! Alguém que possa nos acompanhar para a gente fazer uma gravação bem agradável, tanto quanto essa que eu estou fazendo. Vou passar o drone aqui por cima porque eu quero fazer uma volta e mostrar essa igreja mais de frente. Agora eu paro ele aqui. Viro devagar, olha que verde lindo, gente. Dá uma olhada nisso. Viro devagar. Ah, olha lá. Olha só que lugarzinho mais gostoso de se ver. E ali está, então, à esquerda, a igreja católica, que eu creio ser a matriz da cidade. Lá em cima, pro lado direito, tem uma cristã no Brasil. Quem consegue ver? Os que são da cristã no Brasil já vão conseguir ver. Tá vendo lá, ó? Olha lá que chique. Que isso é no Brasil, ó. Eu vou para lá, gente. Eu vou dar uma chegadinha lá agora. Não custa nada, né? A gente também tem que mostrar a igreja que seja, no caso aí que eu estou mostrando, essa cristã no Brasil, que é um povo que eu conheço já de longa data, tenho grandes amigos aí e amo muito, não só eu como Madalena, nós temos vários amigos da igreja cristã no Brasil, sabe? Ah, olha lá embaixo, gente. Olha lá, tô lá olhando para cá. Que coisa. Olha que verde bonito. Nosso carro lá no canto. E vamos voltar agora para a igreja cristã no Brasil. Olha só, mas que fotografia que dá para fazer daqui. Vou passar por cima dela aqui, vou seguir lá para trás. Congregação Cristã no Brasil. Muito bem feita a construção, hein? Olha lá, não tem nenhuma telha com problema, gente, ó. Dei uma volta aí para vocês, não precisa nem subir lá porque tá tudo beleza. Olha que lago bonito, gente, à direita ali, ó. Que gostoso, o camaradinha já tá com o peixinho, alguns metros da frigideira. Ah, lá tem mais três laguinhos ali, ó, à direita, nas outras casas. Vale a pena morar em Minas Gerais quando a gente tem dentro da nossa propriedade a água, né? Ô, coisa boa, a riqueza, gente. A riqueza que a água nos dá é fantástico. Dá uma olhada agora no visual daqui. Olha que bonito. Eu vou passando com a Madalena nesses lugares e a gente vai se apaixonando por isso. Meu Deus! Dá vontade de ficar aqui, ó, que nem diz o amigo meu, umas par de hora. Uma pracinha ali à direita, pequenininha, mas muito bem feitinha. A pracinha que eu estou com a Madalena também é muito limpinha, né? Que é próximo desse sobrado aí. E agora eu vou caminhando com o drone e vou lá mais para frente. Olha só. Aqui passa um córregozinho, agora que eu estou vendo. Pessoal da cidade de São João da Mata, que prazer conhecer a cidade de vocês. Não só eu, como a minha esposa, nós temos o prazer de conhecer a cidade de vocês. Que bom! E bonita, viu? Parabéns aí para o pessoal que cuida da cidade, porque olhando daqui de cima a gente vê que é muito bem. Uma carreta aí embaixo, ó, que chique. Que é muito bem organizadinha a cidade. Lá vamos nós, campo de futebol.
Esse aqui, pelo visto, é o campo de futebol principal, porque ali para trás eu passei sobre um outro. Deixa eu dar uma subida aqui. É, a cidade não é tão grande não, mas é uma cidade muito bonita. A rodovia que nós vamos pegar agora para descer para a cidade de Pouso Alegre, olha lá os carros passando. E olha que casa bonita ali, hein? Muito, muito chique. Vou fazer uma foto também. Vale a pena. Parei. Ponto, mais uma foto aqui para a coleção. E agora eu vou retornar, gente, porque o tempo está de chuva, deu uma respingada no carro e a gente tem que seguir viagem, que nós temos um compromisso, a parada que foi rápida. Então eu vou descendo com o drone. Deixem o like, se inscrevam no canal, comentem e compartilhem para nos ajudar. E nós vamos passando na cidadezinha, vamos gravando, vamos postando aqui. E vocês com certeza gostam disso. Penso eu, pensa a Madalena, a mesma coisa. Um abraço a todos vocês. Deus abençoe grandemente e se cuidem.